Sem enrolação, eu comprei essa caixinha de som na Calunga porque tava sem som de nada para escutar no PC. Quer dizer, eu tenho um headset, mas para ouvir assim com os amigos não dava certo, né? Aí eu comprei essa daí na Calunga por R$60. Vamos ver se ela valeu a pena. Mas o som da caixa eu achei bom, achei até razoável. Eu vou deixar aí para vocês escutar. Ó, eu tô tirando ela da caixa. Ela é até bonitinha pelo preço. Eu só achei ela muito leve. Eu não tenho balança, mas quase o peso de uma folha sulfite, velho. Eu tô falando isso na brincadeira, mas como é importante ao som, eu vou deixar vocês com um takezinho que eu fiz aí pra vocês. Eu aconselho vocês deixar essa caixinha no som máximo dela e regular apenas pelo Windows. Essa caixinha realmente me surpreendeu. Eu não esperava que ela fosse ser tão boa quanto ela é. E agora eu vou mostrar um pouco da gameplay. Eu só vou mostrar até dar os primeiros tiros para vocês escutar. Mas ela dá pra jogar de boa. Só não dá pra saber onde o tiro vem, porque não é um headset, né? 3D, com áudio 3D. Mas ela é boa. E aí, valeu pessoal. E agora fiquem com a gameplay de 1 segundo. Valeu. E lembrando que o som do Windows está em 50%. E eu recomendo que vocês comprem essa caixinha se você não tiver tanta condição, porque senão já iria no som de bar. Tamo junto pessoal. Valeu de novo.